tormentas, guia-me. Se vierem as tormentas, guia-me. Se vier a sucumbir, qual navio em alto mar, tu que o vento e o mar acalmas, guia-me. Quando em meio às aflições, guia-me. Guia-me. Quando em meio às aflições, guia-me. Guia-me. Quando o inferno atacar e eu não puder suportar, tu, meu invencível mestre, guia-me. Se eu errar e fracassar, guia-me. Se eu errar e fracassar, guia-me. Quando o melhor eu fizer e o mal eu receber, tu que me conheces bem, guia-me. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas. Está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Estamos juntos, ouvintes amados, mais uma vez, nesse dia especial. Nesse dia maravilhoso que Deus nos tem dado. Este é o dia que o Senhor me deu. Este é o dia que o Senhor lhe deu. A minha Bíblia está aberta aos Romanos capítulo 8 e versículo 5 e 6, aonde diz assim: porque os que são guiados segundo a carne, inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito, para as coisas do Espírito. Porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Estamos supostos em mais esta oportunidade a falar um pouquinho a vocês sobre a inclinação dos vencedores. Mensagem de Paulo. Essa é uma mensagem de Paulo no livro de Romanos, capítulo 8, versos 5 e 6. Ele diz que a inclinação da carne é totalmente inimizade contra Deus. Deus não se agrada que eu e você se incline para a vontade da carne. Qual é a vontade da carne? A vontade da carne, ou as vontades da carne, porque são várias vontades, né? Em relação à gula, em relação à visão, em relação a as coisas que nos levam a ter algum prazer, todas elas, 99,9% das inclinações da nossa carne, se torna
inimizade contra Deus. Deus não se agrada quando nós nos inclinamos para a vontade da carne. Mas Deus se agrada que nós nos inclinemos à vontade do Espírito. A vontade do Espírito é que você ore. A vontade do Espírito é que você leia a Bíblia todos os dias, várias vezes ao dia, se possível. A vontade do Espírito é que você cante louvores ao Senhor, venha aos cultos, adore a Deus, seja um cristão, sirva ao Senhor. Mas a vontade da carne é que você beba, que você fume, que você prostitua, que você minta, que você roube, que você não seja um homem e uma mulher honesta. A vontade da carne é que você cumpra os prazeres dessa vida sem ter uma resolução fixa e real destes atos que você faz. Mas, amados irmãos, Deus tem nos chamado para participarmos da inclinação dos vencedores, para fazermos parte da inclinação dos vencedores. Você conhece aquela expressão tão vigente no nosso linguajar popular? Para onde a árvore está inclinada, é para o lado em que ela vai cair. O lado em que a árvore está inclinada, ela cairá. O lado que o moço, a moça, o irmão, a irmã está inclinado, é para esse lado que você cairá. E se estamos inclinados para o lado das coisas de Deus, para o lado daquilo que é celestial, certamente é para esse lado que nós estaremos sempre tendo nossas maiores vitórias, conquistas e realizações. Inclinação significa algo ou aptidão da qual a pessoa nasceu propensa. Inclinação também significa vocação. São João 18:37, Pilatos pergunta para Jesus: Tu és rei? E logo em São João 18:37, Jesus responde: Para isso eu nasci. Para isso eu nasci, para ser rei. Jesus tinha convicção da sua inclinação. Jesus tinha convicção do porquê do que veio e por que veio, para o que nasceu. Ele disse para Pilatos: Para isso eu nasci. Para isso eu vim ao mundo. Meu irmão, minha irmã, se tem uma coisa necessária para cada um de nós hoje, é termos convicção da nossa vocação. Termos convicção do porquê viemos ao mundo e o para quê viemos ao mundo. Há muitas pessoas que chegam à conclusão de que veio ao mundo para trabalhar, estudar, criar filhos, comer, se alimentar, conquistar, e depois, lá pelos 80, 90 anos, a sepultura. Mas e a sua alma? E a alma deste homem? Para onde vai? Então, Jesus chegou para
Pilatos e diz: olha, você está me perguntando se eu sou o rei? Eu nasci para isso. Jesus veio ao mundo para ser rei, e rei dos reis e senhor dos senhores, porque ele tinha inclinação para isso, inclinação para ser rei. Eu te pergunto, qual é a sua inclinação? Você já descobriu? Há pessoas que nascem com a inclinação de ser mecânico, porque alguém da família foi mecânico. Há pessoas que nascem com a inclinação de ser médico, porque alguém da família foi médico, então segue aquela influência. Mas há pessoas que nascem e se tornam engenheiros, médicos, renomados profissionais, dos quais ninguém da família foi aquilo. Ela descobriu aquilo dentro de si. A pessoa descobriu aquela aptidão, aquela inclinação da qual ninguém da família foi daquela forma. Há pessoas que nascem num berço cristão, num berço evangélico, e elas, ao crescerem, seguem ali a influência dos pais, dos avós. E quando você pergunta para elas, por que você é crente, por que você vai à igreja, por que que você tem esse tipo de vida? Elas dizem: bem, o meu pai foi crente, o meu avô foi crente, meu bisavô foi crente. Então, eu sou crente também. Isso é, até certo ponto, é muito bom de se ouvir e de se ver. Mas o bom mesmo, o especial mesmo, é quando alguém diz: ninguém da minha família é crente, ninguém da minha família vai à igreja, mas eu vou à igreja. Então revela algo que a pessoa descobriu dentro de si, demonstra algo que é especial ali dentro daquela pessoa. Não é? Não por carne, sangue, mas pelo Espírito. Né? Não por influência de A ou B. Se você é um cristão por influência de A ou B, então a qualquer momento essa influência pode diminuir e você não ser mais um cristão, você não ser mais aquele profissional. Porque normalmente nós seguimos influências. Mas coisa boa é quando você descobre dentro de si a sua aptidão. E qual é a sua aptidão? Qual é a sua inclinação? Você nasceu para ser filho do rei? Eu nasci para ser filho do rei. E você? Pilatos perguntou: tu és rei? Ele diz: para isso eu nasci. Para ser rei. Meu irmão que está me ouvindo, para que você nasceu? Você nasceu para ser um filho do rei? Se você nasceu para ser um filho do rei, eis a razão de você não fumar, não beber, não prostituir, não mentir, e todas essas coisas que os que não são filho do rei fazem. Se você nasceu para ser filho do rei e tem essa convicção, eis a razão de você, minha irmã, se portar com esta veste decente, onde quer que você vai, com este cabelo, com este porte, com essa conduta, com essa aparência de filha do rei. Filha do rei se parece com o rei, tem traços do rei, porque afinal é filha do rei. Filho do rei se parece com o rei, tem traços do rei, tem andar do rei, tem vestimenta do rei. Porventura, você já viu o rei alguma vez vestindo um short, vestindo uma veste inconveniente a um rei? E filhos do rei vestem vestimentas que se parecem de quem você é filho. Filho das trevas vestem, se conduzem como
o rei das trevas, mas filho da luz, vestem, se conduz como filho da luz. Jesus disse, para isso eu nasci, Pilatos, para ser rei. E a pergunta é, você nasceu para ser filho do rei? Você nasceu para ser filha do rei? Ah, eu creio que sim. Só de você estar aqui ouvindo essa reflexão, isso já demonstra que você é uma filha, é um filho do rei. Apesar das suas falhas, dos seus erros, porque filho do rei erra também. Filha do rei erra, filho do rei falha, filho do rei comete deslizes. Mas filho do rei, filha do rei, volta atrás, se arrepende e toma sua posição de novo. Porque afinal ele e ela tem essa convicção. Sou filho do rei, não posso permanecer no erro. Em nome de Jesus Cristo, que o Senhor Deus Todo-Poderoso aumente essa convicção em seu coração de que você é uma filha, um filho do rei. Em nome do Senhor Jesus, eu declaro a sua cura agora, a sua libertação, o seu ânimo, a sua coragem, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Nem a morte, nem a vida, principados e poderes, poderão me separar do amor de Deus. Nem angústia ou tristeza, e também perseguição, me impedirão de adorar ao meu Senhor. Eu confio na promessa do fiel e bom pastor, que me faz ser muito mais que vencedor. Se tribulações vierem sobre mim, em Cristo Jesus, sei que vencendo vou. Vencendo a morte nem a vida, principados e poderes, poderão me separar do amor de Deus. Nem angústia ou tristeza, ou também perseguição, me impedirão de adorar ao meu Senhor. Confio na promessa do fiel e bom pastor, que me faz ser muito mais que vencedor. Se tribulações vierem sobre mim, em Cristo Jesus, sei que vencendo vou.
Senhor.